Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar Schmidt. O filme a passar na Rede Record é o filme Anjos da Noite, A Rebelião, um filme de 2009, um filme que tem terror e fantasia. Esse é o terceiro filme da série de filmes Anjos da Noite. Tem cinco filmes do Anjos da Noite. Esse é o terceiro filme. Nesse filme, a trama retrocede no tempo para mostrar as origens do conflito entre os bárbaros, licãs e as linhagens vampirescas dos mercadores da morte. Este filme contém uma crítica de 29% no site Rotomatóis, site de crítica, 29% que o filme teve de crítica. E o filme, na época, custou 35 milhões e o filme arrecadou 91 milhões. Esse é um filme de 2009, um filme que tem fantasia e terror, Anjos da Noite, A Rebelião. Se você gostou dessa notícia, se inscreva no canal e até a próxima. Tchau!